para mim, a LX Factory, com a quantidade de temas, de assuntos, de coisas que se podem fazer cá dentro, é rigorosamente uma Nova York dentro de Lisboa. É uma mistura de culturas e de ideias. É um sítio de trabalho, mas é um sítio onde eu não me sinto nada a trabalhar. A LX Factory é moderna e inovadora. A LX Factory penso que é uma ilha de criatividade. A LX para nós é tipo uma fábrica velha. Que renasceu de novo. É essa a metáfora que nós usamos. E renasceu para a criatividade, nasceu para a inovação. No coração de Alcântara, em Lisboa, nasceu o projeto da LX Factory. De iniciativa totalmente privada, o espaço foi adquirido pela empresa Mainside, que desenvolve projetos imobiliários e aposta em iniciativas de reabilitação urbana no centro da cidade. O projeto assenta em três pilares fundamentais. Todo o espaço industrial e o património edificado que se devolveu à cidade com uma nova função. Também o próprio tempo da sua criação, dominado pela crise, por uma população com novas necessidades e pelo boom de novas empresas das indústrias criativas que procuravam espaços alternativos de trabalho. E, por fim, a componente humana e toda a importância que tem tido para o sucesso da LX Factory. O espaço funciona 7 dias por semana, 24 horas por dia. Acolhe mais de 200 empresas, metade das quais com atividades ligadas às indústrias criativas, e recebe diariamente cerca de 1.000 pessoas que aqui trabalham e 3.200 visitantes. Da restauração à moda, da publicidade às novas tecnologias, do comércio ao design, são diversos os projetos que aqui se desenvolvem. A Pedroid é uma empresa que desenvolve videojogos e aplicações ligadas a entretenimento, essencialmente. Fomos das primeiras empresas a estar na LX Factory, ainda estava tudo cheio de pó. A livraria é o principal que define e caracteriza a Ler Devagar, mas aqui nós temos outros espaços que não são só de leitura. Esta é uma empresa de arquitetura que desenvolve estudos e projetos e consultoria diversa sobre os mais diferentes tipos de projetos, desde a pequena escala à grande escala. A ACT é uma escola de formação de atores. Surgiu em 2001, de uma experiência que nós fizemos, a Patrícia Vasconcelos e eu, como é que seria fazer uma escola de formação de atores, isto porque o mercado estava a começar a desenvolver-se, principalmente na televisão, e havia muito pouca formação de atores que se relacionem com as câmaras. Aqui no balneário temos arquitetos, ilustradores, designers, temos costureira, modelista, reciclamos bicicletas, como temos espaço de galeria de arte também, temos vários workshops. Este sítio é o Corpo Lisboa, numa linha é um espaço de trabalho partilhado e numa outra linha, se tivéssemos uma segunda linha para descrever o projeto dentro da LX, ele é na realidade uma fábrica dentro da fábrica. A LX é um centro de fusão de ideias, de projetos, de empreendedorismo. Muita gente circula por aqui, portanto é positivo para qualquer projeto que queira ter visibilidade. Portanto, existe de facto a possibilidade de criar boas sinergias com as pessoas. Se for preciso qualquer solução, por mais rebuscada que possa ser, há sempre alguém que das duas uma, ou faz ou conhece. E, portanto, isso tem a capacidade de operacionalizar coisas com uma grande rapidez e com qualidade. O LX é, de facto, uma aldeia urbana e, portanto, as pessoas criam todas uma relação muito forte umas com as outras. Portanto, temos tendência a almoçar, de facto, no mesmo sítio, temos tendência a ir ver, prestar atenção a algumas lojas, acontecimentos culturais que possam ir a acontecer também. Portanto, vivemos, vivemos este espaço para além de o trabalharmos. O volume de pessoas que passa por aqui, de alunos, é muito interessante a dinâmica de entrarem, de se cruzarem com outras pessoas lá fora, das pessoas lá de fora os verem. No outro dia estavam a ensaiar uma coreografia à porta e já tinha um público, pessoas a olhar fascinadas para eles. E quando eu digo onde é que é a escola, é na LX, toda a gente sabe. Portanto, eu acho que passa por aqui muitas pessoas, torna-se muito dinâmico. Para além de acolher várias empresas e projetos, a LX Factory tem uma vasta oferta de atividades que convida a viver este espaço para além do horário laboral. As várias lojas, restaurantes e espaços noturnos são prova disso e atraem visitantes externos a passar tempo de qualidade na LX Factory. Para além disso, há também uma série de eventos organizados e nos quais as portas se abrem ao público em geral.
Desde logo, o Open Day, um evento que decorre duas vezes ao ano e no qual as empresas da LX Factory dão a conhecer o seu trabalho às cerca de 12 mil pessoas que participam no evento. Todos os domingos acontece também o LX Market, um mercado de rua que já é uma referência nos roteiros de fim de semana da cidade e onde é possível descobrir artigos de artesanato em segunda mão ou vintage. Por fim, realizam-se ainda várias conferências, seminários, exposições, intervenções artísticas, concertos, lançamentos de livros ou atividades para crianças no período de férias, entre outros. É assim, como não há nada do género, não há nada parecido com isto, eu diria talvez que é um espaço que está em construção e, portanto, também é um bocadinho uma surpresa, não é? A gente entrar aqui, pode estar a haver uma feira, pode estar a haver uma festa, podem acontecer milhares de coisas aqui dentro. Talvez fosse por aí que eu descrevi a LX Factory. Descobri através do meu filho, vim ver um trabalho dele hoje e não fazia a menor ideia que tínhamos uma coisa tão original dentro de Lisboa, e posso lhe garantir que a partir de hoje, só pelo que vi até agora, vou ser frequentadora habitual. The concept of this area to me is that it is an old industrial complex which has a new life. So it's in a way revitalizing the area, which is an area that's way out of the tourist areas where everyone goes, but it's another area where you will find things that you don't know that they are here. And it's like, in a way, it's like an adventure. Es un sitio diferente porque, bueno, es un rollo así más vintage, rollo más alternativo, por decirlo de alguna manera. Es un concepto diferente, ¿no? Donde juntas cafés con también tiendas, pero más con un concepto más retro, quizás. Salgo con una buena impresión y con ganas de volver. Em conclusão, o fator humano é um dos mais importantes na LX Factory. O espaço vive da dinâmica criada pelas pessoas que aqui trabalham para criar algo diferente e inovador todos os dias, mas também pelas que vêm de fora para descobrir o espaço e vivê-lo no seu tempo livre. Por isso mesmo, este projeto viverá das pessoas e daquilo que estas quiserem fazer da LX Factory. Um espaço que marca o passado, o presente e certamente marcará o futuro da cidade de Lisboa.